Olá, bom dia. Eu cumprimento a todos com a paz do Senhor Jesus Cristo. Tudo bem por aí? Ótimo, pessoal. Hoje a receita é de como fortalecer o kefir de água. Na verdade, como fazer os grãos crescer. Seus grãos estão mirradinho, tem grãos que fica até parecendo uma farinha, né? De tão fino. Então hoje eu vou passar a receita de como fazer para eles crescerem, ganhar vida e crescer, tá? Esse vídeo ele é bem longo, então eu vou dividir em duas partes. Hoje a gente vai fazer uma parte e aí amanhã eu gravo uma outra parte, tá certo? Antes de começar a passar para vocês o que nós vamos precisar, eu gostaria de agradecer a pessoa que mandou essa sugestão, tá? É uma fofa, o nome dela é Edilene Viana. Uma simpatia, eu fiz doação colaborativa de kefir de água para ela e aí ela me retribuiu com essa receita maravilhosa para estar dividindo com vocês. Então, Edilene, que Deus te abençoe grandemente. Muito obrigada pelo carinho, pela compreensão e pela força, tá? Eu sei que você torce muito por mim. Deus te abençoe grandemente, tá certo? Gente, então vamos para a receita. Para fazer essa receita do kefir de água, nós vamos precisar de dois paninhos bem higienizado, né? Duas toalhinhas. Vamos precisar de um pote grande. Esse pote meu é de 3 litros, tá? Então, de 2 litros para cima, tá? Um pote grande, com 1,5 litro de água. Vamos precisar de uma colherzinha de café, uma pitadinha, na verdade, de sal rosa, o sal da Himalaia, tá? Vamos precisar também de uma casca de ovo bem higienizada, tá? Vamos usar um punhado de uva passa. Vamos usar uma maçã, essa aqui é uma maçã pequena, com casca bem higienizada, tá? 4 colheres dos grãos do seu kefir de água. E 6 colheres de açúcar mascavo e meio limão, tá certo? Então, na água nós vamos colocar aquela pitadinha do sal da Himalaia, ó, metade de meia colher de café, tá? Meia colherzinha dessa colher de café, ou uma pitadinha, né? Vamos estar colocando o açúcar a 6 colheres. Do açúcar mascavo. Vamos colocar o limão, o meio limão, bem higienizado, e vamos colocar as 4 colheres dos grãos do kefir de água. Então, uma, duas, três, quatro. Gente, sobrou um pouquinho aqui, vou pôr mais um tiquinho. Tá vendo? Ó, ele começa a ficar mais fininho, mais farelinho, então ele tá fraco. Então, aqui, agora nós vamos colocar a uva passa, pode colocar junto. Ó, tá aqui então o paninho higienizado. Então, eu vou colocar aqui a maçã, a minha maçã pequena. E o meu punhadinho. O meu punhadinho de uva passa. Eu vou amarrar bem, vou fazer uma trouxinha, tá? Ó, tá tudo aqui no paninho. Ó, nós vamos fazer uma trouxinha agora. Vamos amarrar bem. É que esse tecido, ele é um pouco grosso para fazer essas trouxinhas. Se o tecido for menor, melhor ainda, tá? Então, amarra bem.
Ó. Menor não, um outro tecido, né? Que vai ficar melhor. Ó, então tá uma trouxinha, nós vamos colocar dentro do pote, ó. Coloquei junto a maçã com a casca e a uva passa. E agora a casca de ovo, gente. Não esqueça de que tem que ser bem higienizada, tá? A casca de ovo vai passar o cálcio pros grãos de kefir. Aí é o mesmo processo também, gente, ó. Tá aqui a casca de ovo. E aí vou fazer uma trouxinha, mais uma trouxinha também. Na verdade, esse pano tá bem grosso e bem grande, tá? Então, vai fazer em casa, pega um tecido mais fininho, um tecido próprio pra fazer essas trouxinhas e corta mais, e corta menorzinho, assim, tá? Mais quadradinho, menorzinho. Vai ficar mais fácil para vocês fazer, tá? Mas não é isso que vai atrapalhar, né? Gente, então, ó, tá aqui a casca de ovo. Na trouxinha, nós vamos colocar dentro. Deixa eu até dar uma ajuda pra. Agora nós vamos tampar muito bem. E vamos aguardar por 24 horas. Lembra que eu falei que eu vou fazer em duas partes? Então, essa é a parte 1, tá? E agora nós vamos aguardar por 24 horas. E amanhã, após 24 horas, a gente abre junto pra ver como que vai ser o procedimento, como que ficou e como que faz. Tá certo? Gente, por hoje é só. Quem gostou, deixa aquele like bem caprichado, bastante joinha. Não é inscrito ainda, se inscreva. É só clicar no botãozinho vermelho aqui abaixo. A cada dia uma receita nova. Eu falo bastante de kefir, de leite, de água, kombucha, sucos detox, dicas de saúde, beleza, bem-estar e artesanato em geral. O que não falta aqui é assunto e receita para passar para vocês. Eu só preciso daquela ajuda deixando aqueles like bem caprichado e compartilhando com seus amigos e familiares. Tá certo? Ah, lembrando, quem não tem kefir de água, tá me acompanhando, tá chegando agora e não tem ainda kefir de água, gente, eu faço doação colaborativa de kefir de água, kombucha, kefir de leite também. Vou deixar no link aqui abaixo também. Tá certo? Ah, e eu também agora tô com o Instagram. Quem quiser me seguir é Ivanise Dionísio, Ivanise com S, Dionísio com Z, oficial. Ivanise Dionísio oficial. Tá certo? E não esqueçam de ativar o sininho. Só ativando o sininho que tá aqui abaixo, ó. Só clicar nele, ativando o sininho, vocês vão estar recebendo todo dia as notificações. Tá certo? Que o Senhor Jesus Cristo abençoe a cada lar e que ele alcance a cada família com a tua paz. A verdadeira paz que só vem do Senhor Jesus Cristo. Deus te abençoe grandemente. Até o próximo. Tchau!